acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNIBrasil, e acesse sni.org.br. Programa Aceite Onoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá! Mais que boa nova, esperança concreta, mais que sonho de ser livre, a própria libertação. Para lhe trazer tudo isso e muito mais, está no ar mais um programa Aceite Onoye. Um modo feliz de viver. É hoje o preletoreiro Masaki Hara fica frente a frente com o preletor Mário Gabriel França Silva e com o preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto. Eles dão dicas de como superar a inibição e o complexo de inferioridade. Vá lá e faça, age. Assim você vai conseguir transformar essa inibição, inclusive, em força, né? No quadro Sou Feliz, Gilberto Vilar Cavalcante narra de que forma deixou para trás todas as desavenças com seus familiares. E hoje em dia eu estou feliz, harmonizado com minha família, prosperando infinitamente. Fique conosco e não se distancie de Deus. Não troque de canal e não se sinta dispensado pela sorte. Tudo aqui no Modo Feliz de Viver está ao alcance de suas mãos. Teu corpo canal é uma música executada por tuas cordas mentais. Mesmo que finde a interpretação musical, o executante não morre, porque ele, sendo filho de Deus, é imortal. Aceite Onoye convida a todos para participarem da festividade do Santuário Rosô do Brasil em 2016. É uma festa espiritual em que inscrevemos nos registros espirituais o nome das pessoas que amamos e que não estão mais fisicamente conosco, para que recebam nosso amor sob a forma de oração 5 vezes ao dia durante 1 ano. Além da oração aos antepassados, há uma cerimônia especial em que dedicamos orações para as almas dos anjinhos abortados, enviando-lhes vibrações de amor que os conduzirão ao perdão e à felicidade. Venha participar deste grandioso evento. 10 de abril de 2016, das 9 às 11 horas, cerimônia em memória dos antepassados. E às 13 horas, cerimônia no Monumento aos Anjinhos Anônimos dos Países Ibero-Americanos e África Latina, na Academia de Treinamento Espiritual da Aceite Onoye de Ibiúna, São Paulo. Você, eu e mais 12 mil pessoas, juntos, orando pela felicidade dos nossos queridos antepassados. É muita emoção! Para mais informações, acesse nosso site www.sni.org.br ou visite uma de nossas sedes. Somente o coração grato é capaz de receber novas bênçãos. Contamos com você lá. Muito obrigado. Gilberto Vilar Cavalcante vivia as turras com seus familiares. No entanto, em seu caminho surgiu o Aceite Onoye, que mudou as relações dele com a vida. Veja agora no quadro Sou Feliz. Estou na Aceite Onoye há 2 anos e 4 meses. Conheci a Aceite Onoye pela televisão. O que me despertou para assistir o programa da Aceite Onoye foi uma palestra de um preletor que estava falando, que contou uma história, que tinha uma mulher que tinha um problema com o filho nas drogas. E ele aconselhou ela, orientou-a, que ela fizesse a leitura da Sutra Sagrada, Chuva de Néctar da Verdade, 1000 vezes. E 3 meses após, ela volta na sede central, para agradecer porque o filho saiu das drogas, pediu a ela para procurar uma clínica e pintar o quarto, que vivia cheio de pichado, pinturas, coisas realmente horrível.
Então, aquilo me despertou curiosidade, porque eu nunca imaginei que uma oração poderia fazer tanta diferença na vida de uma pessoa. E a partir daí eu comecei assistindo o programa Seitonui na TV, do dia 6 ao dia 10. E no dia 11 de março eu pisei na Regional Pernambuco-Recife pela primeira vez e me encontro até hoje na Seitonui. E sou muito feliz porque antes minha vida era cheia de problemas. Eu tinha problemas com meus pais, com minhas irmãs. Vivia entrando em depressão, querendo me suicidar, que achando que isso seria a maior resposta, a maior solução para todos os problemas da minha família. E hoje em dia eu estou feliz, harmonizado com minha família, prosperando infinitamente e cada vez melhor. Muito obrigado. Há quem a cada passo deixa um buraco para trás, enterrando-se nos próprios pensamentos de autolimitação. O preletor Eri Masaki Hara, junto com o preletor Mário Gabriel França Silva e o preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto, nos ensina agora o que fazer para superar a inibição e o complexo de inferioridade. Veja. Muito obrigado. Se você é uma pessoa meio complexada, tímida, então o assunto de hoje é para você. E para falar sobre isso, como superar as inibições, o preletor Marcos Rogério Silvestre Vaz Pinto. Tudo bem, Marcos? Tudo bem, não? Muito obrigado. Muito obrigado. E também aqui o preletor Mário Gabriel França Silva. Tudo bem, Gabriel? Muito bem. Ótimo. O Marcos, que trabalha aí no Departamento de Educadores, hoje superintendência, né, Marcos? Uhum. Como que está a superintendência dos educadores? Ah, nós estamos indo muito bem. Nós já iniciamos um projeto de alfabetização de adultos, já iniciamos a nossa creche lá na Regional de Atibaia. Deixar um grande abraço aí para o pessoal de Atibaia. E estamos fazendo também um ciclo de estudos, no SEV, né, de Educação da Vida, para os professores interessados. Tá. Né? Como que é esse ciclo de estudo, Marcos? A pessoa passa conosco durante um período, aí uma vez por mês, durante 3 anos, né, se reunindo e estudando os livros que abordam o assunto Educação da Vida. Tá. Então, aí ela vai aprofundar e também a gente tem uma das disciplinas que tem no curso, no ciclo, é como você montar um projeto de educação para aplicar a Educação da Vida na sua sala de aula, na sua escola. E essa, uma vez por mês, tem algum local fixo? Ou É fixo. Na verdade, ela precisa a pessoa entrar em contato conosco. Vou deixar até o telefone, né, que é o 11-5014-2237, para São Paulo, ou por e-mail, educadores@sni.org.br. E aí ela manda um e-mail para nós, a gente diz onde tem um local mais próximo dela. Por enquanto, são locais ainda restritos, porque nós iniciamos o projeto há 2 anos atrás, né? Tá. Mas a nossa ideia é, pelo menos a partir de 2009, estar aí com quase 18 ou 20 lugares no Brasil com o ciclo. Que bom. E o Mário Gabriel França Silva, soube que está indo para os países da América Latina. América Latina. Graças a Deus, então, sim. Então vai dar uma assistência para os irmãos? É verdade. Até surpreendente, até inclusive, a gente poderia dar um abraço para muitos, né? Muitos amigos da América Latina, que eles nos assistem, principalmente o pessoal que mora na fronteira. É. Como a fronteira do Brasil é bastante extensa, tem muitas pessoas de outros países que assistem os programas. Outros até que nem moram na fronteira, mas como hoje tem sistema de TV a cabo e tal, o programa da Setionaí hoje, ele cruza as fronteiras e tem servido muito, mesmo sendo em português, as pessoas estão pegando esse Hermanos, é mais do que do Paraguai, Argentina? É, Uruguai, Argentina, Paraguai. Então dá uma mensagem em espanhol para eles, né? Então, muitas graças a vocês de Paraguai, Argentina, Uruguai e de outros países também da América Latina por estar nos assistindo ao programa da Seitonui, e conto com vocês para poder fazer com que Seitonui continue crescendo cada vez mais em seu país. Muitas graças. Complexo de inferioridade já tiveram? Eu tive. Bastante. Muito. E aí, como que fizeram para superar isso? Assim que não me ajudou? Ah, sim, com certeza. Eu era bastante tímido, né? Essa timidez vem justamente como explica aqui o livro Leve Avante a Sua Vida, né, do professor Masaharu Taniguchi, aqui na página 25. Ele diz o seguinte, que essa... Deixa eu abrir aqui na página certa aqui, peraí. 25. O complexo de inferioridade, né, como ele vai explicar, vem na verdade, olha, uma pessoa que assim acaba se achando inibida ou tímida, etc., tal pessoa julga a si mesma inferior e infeliz em relação aos outros. Uhum. Isso é bastante legal. Todos são perfeitos, bonitos, mas ela não. Todas são inteligentes, mas ela não.
todas sabem falar com os outros, mas ela não. Comparação. Então, né? Aí, refletindo a respeito desse ponto, quando eu cheguei a Seitonoye, foi um dos livros que eu li logo de início, lá Levante Sua Vida, aí eu comecei a parar, a pensar, fiz uma retrospectiva, fui lá para trás, e é verdade mesmo, hein? Eu pensava assim mesmo, puxa vida, eu falando, acho que não sai legal, eu sorrindo também não sai legal. ou seja, quieto estava ruim, falando estava ruim, estava triste o negócio. Inclusive, Marcos, aqui também na página 25, eu achei interessante, ele explica o porquê, né? De muitas crianças, crianças não, já é, a criança às vezes ele nem percebe que ele é tímido, né? Ele passa a perceber na adolescência. Todo ser humano sente uma certa dose de insegurança e inibição. Porque quando criança sofre quedas, queimaduras ou cortes, até aprender o porquê disso tudo. Graças a isso, cresce sem sofrer graves acidentes e deve agradecer aos pais e responsáveis. Mas, ao mesmo tempo, virando a página, ao mesmo tempo, no subconsciente, a noção de perigo, ele grava, ou seja, a noção de perigo, o que a deixa temerosa demais, né? Então, geralmente, o ser humano se torna tímido demais, inibido demais, na maioria das situações, é porque quando ele era criança, até entrar na adolescência, puberdade, adolescência, houve algumas frustrações, alguns traumas, né? Quando criança, ela cai demais, né? Se nessas quedas, às vezes, pelo fato do papai e da mamãe talvez não terem esse conhecimento, ela é repreendida ou ela se considera desastrosa por isso, ela vai gravando no seu inconsciente que ela não tem aptidão para alguma coisa. Se nas primeiras, até é interessante que o Marcos também está aqui responsável por esses educadores, porque o papel do professor é fundamental. Quantas vezes eu ouvia na escola, você é burro, né? Agora mudou, é déficit leve de aprendizagem. Ficou bonito agora. Agora você está chique, é déficit leve de aprendizagem, então, não é burro. Se a criança ela se considera burro ou acredita que ela tem uma inteligência pouco menor, né, que a sala de aula, que os colegas, ela passa a acreditar em vez do seu potencial, naquilo que lhe falta, né? Se torna inibido, não consegue conversar com as pessoas. A toda hora, geralmente, a pessoa que é tímida, ela é egoísta demais porque ela sempre está pensando nela. O que os outros pensam dela, né? É verdade. Mas a gente é tímido, por exemplo, mas não é em todos os momentos e em todos os campos da vida, né? Um é tímido para falar em público, por exemplo, mas quando sai com os amigos, fala que vixe Maria, né? Bom, se bem que tem essa fase, né, que você, do adolescente, por exemplo, né, que ele se sente seguro no grupo, né? Então ele procura ser aceito no grupo de alguma forma. Então, se ele faz alguma coisa que o grupo aceita, mesmo que seja quebrar um vidro, pichar um muro, fazer uma piada, ele começa a perceber, bom, por aqui eu tenho um caminho, né, de ser aceito. Então ele agarra aquilo como um caminho. Tá. E às vezes fora do grupo ele pega e se retrai. Então precisa ver se realmente é uma desinibição focada, quer dizer, nesse aspecto, ou se em outros aspectos eu não sou tímido porque eu sou aceito pelo grupo, eu sou aceito nesse aspecto. Então isso acontece mesmo. Tem práticas, por exemplo, alguém que é tímido, tem complexo de inferioridade, tem alguma prática, alguma dica, falar, se você é assim, faça isso que muda? Bom, se você não sabe nadar, você assistindo vídeo na televisão não vai aprender, não vai? Vai ficar assim, eu já sei nadar, sabe? Como é que você aprendeu? Eu peguei um livro, li aqui, já fiz por correspondência em natação, estou sabendo nadar. Tem que se jogar na piscina, não tem como. Não. Então, primeiro, né, óbvio, né, a pessoa tem que acreditar em si. O professor Marcelo Domingos diz assim, ó, jogue fora, está na página 28, né, jogue fora o pensamento de que só você se sente inibido perante certas situações. Então, primeiro, né? Só de pensar que todos também passam por isso, diminui o complexo. Quer dizer, primeira coisa, não sou só eu que tenho inibição, todo mundo tem uma certa inibição. Isso é natural, vem dessa questão que o Gabriel colocou, de eu ter sido, às vezes, repreendido quando criança, e é para o meu bem. Sim. E vem também de um outro ponto que eu me comparo. Então, eu preciso parar de me comparar e acreditar. Se eu estou aqui nesse plano terreno, é porque eu tenho uma missão, porque eu sou importante, eu sou um projeto de vida de Deus. Então, a partir desse momento, você começa a aumentar a sua autoconfiança. Então, ele diz, o ser humano sente-se inferior quando pensa que é diferente dos outros. É. Ah, eu sou diferente dos outros, eu sou o único que
né? Sou dessa maneira. Tenho seis dedos pronto, né? Numa mão. Eu sou. Pensar que é afortunado por ter mais uma. É diferente. Tem mais, né? Exatamente. Agora, pessoal, olha, por exemplo, alguém, né? Que nós estamos aqui na televisão. Nossa, eu queria ser desinibido com esses caras. Ninguém sabe o frio na barriga que a gente passa. As pernas tremendo aqui embaixo. As pernas tremendo embaixo. Então, o pessoal não vê isso aí. Então, ela já olha e ela aumenta a qualificação do outro e diminui a dela. Então ela precisa acreditar que ela é filha de Deus, a prática é essa. Eu sou filho de Deus. E outra, o professor Masaru Taniguchi, ele fala também muito importante, que é: eu amo todas as pessoas e todas as pessoas me amam. Então você tem que repetir isso diversas vezes. Eu amo todas as pessoas me amam. Eu não julgo as demais pessoas e as demais pessoas não me julgam. Então vai repetindo isso, que a partir do momento que você entender que você é amado e ama todas as pessoas, e que você não julga, e, portanto, não é julgado, aí o complexo de inferioridade vai diminuindo. Claro. Aqui também ele cita, assim, na realidade está falando, poxa, a criança cai e devido a essas quedas, mas que criança que não cai, né? Então, se fosse assim, se isso fosse uma regra geral, todos seriam tímidos, né? A questão está, a diferença entre as pessoas que enfrentam o perigo e a que foge dele está em que a primeira superou o temor do seu subconsciente e a segunda ainda está preso à superação. Aí que está a diferença. Todos passam por esse tipo de situações. A questão é que uma delas, uma parte delas, pegou aquela situação e falou: não, eu vou superar, eu vou aprender, eu vou, né, eu vou conseguir andar de bicicleta, né, e até o fim. Né? E outra está aqui, ela fica amuada, ela fica quietinha, não consigo, tal, né? Ele dá uma outra dica também, tem várias formas de solucionar, né? Ele diz assim: relacione o que você poderia fazer e escolha aquilo que você achar que é mais difícil, não é aquilo que é mais fácil, né? Relacione o que você poderia fazer e escolha aquilo que você achar que é mais difícil ou impossível de praticar. Muito obrigado. Né? Já começa pelo mais difícil, mais, né? Difícil. Na página 27, ele diz assim: se quer a amizade de alguém, tome a iniciativa de procurá-lo. Então, o que eu acho interessante também no ensinamento do Dr. Masaru Taniguchi, que ele fala, é necessário fazer oração. Porque a oração vai lhe dar a consciência que todos são filhos de Deus, e você também. Porém, se você somente ficar sentado, esperando o resultado da sua oração, e não agir, não acontece absolutamente nada. Então, assim, ore sim. Né? Eu sou herdeiro de todas as virtudes de Deus, sou filho de Deus, os outros também são filhos de Deus. Pode mudar a oração, as palavras, né? Mas sempre que reconheçam a virtude de ser filho de Deus, e coloque em prática. Dando o primeiro passo, sentirá que a dificuldade não é tão grande quanto parecia. Se você tem medo de andar de bicicleta, procure andar mais. Se tem medo de dentista, domine o medo e vá à clínica dentária. Verá que não dói, não dói, e conseguirá receber o tratamento agradável. Se achar que tem dificuldade em datilografar, é uma palavra antiga, né? Datilografar. É, época bem anterior. Procure usar mais a máquina de escrever. Se você tem dificuldade de escrever no seu computador, de digitar, procure exercitar mais. Conseguindo dar o primeiro passo, o temor desaparecerá. Isso é bacana, né? É verdade. Ele tem até tem um outro texto também, que eu procuro um jovem lá, o professor Masaru Taniguchi, diz assim: por que todo mundo zomba de mim, né? Aí olha a resposta dele, que inteligente. Isso, quando eu cheguei na Seitonui, me chamou a atenção também. O professor Masaru Taniguchi disse para ele: ninguém tem tempo para isso. Quer dizer, ninguém tem tempo para ficar reparando se acertou ou não. Os outros também são assim. Não existe ninguém que vive se importando com a afeição dos outros o tempo inteiro. Então, você pode reparar, quando você dá um fora, né? Você saiu daquele ambiente, o pessoal já esqueceu, cada um está pensando no seu próprio problema. Exatamente. Agora você está lá: nossa, os caras estão lá ensinando, rapaz, que fora que eu dei. Quando eu olhar para a cara dele, vai ficar olhando para mim. E aí o outro está pensando já em outra coisa, etc. Então, essa inibição vem, né, dessa ideia de que o outro está me olhando, me observando, mirando os meus defeitos e enaltecendo os defeitos. Né? Desde o início vocês disseram que a Sentinela ajudou muito, certo? Sim. O que foi? Livros, seminários, convenções? No meu caso, sim, eu também tinha uma inibição muito grande. Como eu, né, eu, na verdade, sou uruguaio, moro quase 20, vai fazer 20 anos que eu moro no Brasil, e no início não dominava muito o idioma, né? Eu, além de tímido, eu ainda não conseguia falar corretamente. Hoje eu falo mais ou menos, né? Não dá nem pra perceber, né? Não precisa ficar com complexo.
E bom, o ser líder da Seitonoye me ajudou muito. Porque quando percebi que tinham pessoas que sofriam mais do que eu, e poxa vida, eu tenho que fazer alguma coisa em prol dessas pessoas, né? É muito mais fácil você falar, né? Do que chegar e fazer mímicas, né? Então eu decidi deixar essa barreira de lado e pensei assim, bom, mesmo assim, mesmo com timidez, mesmo com problema talvez de comunicação, eu vou ter que falar, eu vou ter que me expressar. E por incrível que pareça, quando decidi, eu aprendi muito mais rápido a falar em português corretamente do que antes, que eu ficava estudando, medo de falar, ou vou deixar ler primeiro para ver como é que se escreve, como é que se fala tal. Eu superei quando eu venci essa barreira. Então, ser líder, né, da Seitonoye, você vir até a Seitonoye, fazer parte da nossa família da Seitonoye, você vai aprender muitas coisas extraordinárias na organização. E também, hoje eu acredito muito que o fato de você doar em benefício do próximo, esse desprendimento, como é um sentimento de amor que sintoniza com o amor de Deus, as barreiras que você tem no seu interior acabam sendo derrubadas pelo fato de você doar em prol do outro. Tá. E o Max? Comigo foi semelhante ao Gabriel. Eu li Livro dos Jovens, li Levante Sua Vida, li Dinamize Sua Capacidade, e ali já foi me dando as dicas, né? Aliás, quem quiser até adquirir esse livro, né? Ele pode ligar lá pro 0800, né? Exatamente. O telefone sempre aparece na tela? Aparece, 0800-770-2600. E adquirir esse livro, por quê? Na verdade, o livro, ele é uma bússola, é um guia, ele é um reforço para você. Você pega ele e vai lendo, aquelas palavras da verdade que não estão fora de você, estão dentro de você, elas vão começar a brotar, ser extraídas de você. Então, eu fui lendo os livros. Dois, passei por aquele processo que o Gabriel também falou. Chegando lá na associação local, o que aconteceu? Eu quis me doar, né? Eu quis chegar lá e falar assim, puxa vida, eu quero entrar nesse movimento, quero colaborar. E óbvio, o ambiente da CETIU não é um ambiente de elogio, um ambiente de amizade. Então, olha, Marcos, você dá para você fazer um favor de ler esse trechinho do livro ali na frente ali? Ai, meu Deus do céu, vamos lá, vai. Não, pode deixar que eu treino com você. Então, o pessoal acolheu, elogiou, enalteceu suas partes positivas. Então, a partir do momento que você vai sentindo essa confiança, você vai diminuindo essa inibição. Ela continua? Sim, em alguns momentos sim, mas ela não impede de você reagir. Esse é o problema, não é você ser inibido, isso é natural, todos nós temos um pouco de inibição. O problema é quando a inibição chega num ponto que você perde a naturalidade, né? Deixa de agir. Exatamente. Tanto é que sempre o professor Masaru Taniguchi lembra, assim, vá lá e faça, age. Assim você vai conseguir transformar essa inibição, inclusive, em força, né? Então, deixa eu ver um item também com vocês, por favor. Tem pessoas que são massacradas de uma maneira negativa. Sim. Pô, você não presta mesmo, você não nasceu para isso, pô, você não leva jeito, você é cabeçudo, né? Sim. E como ele, nesse meio de massacre, ele dá volta por cima? É verdade. Hein? Bom, né, é uma coisa bastante importante. O Dr. Masaru Taniguchi diz assim, que o outro e o ambiente é reflexo da minha mente. Então não é o outro que me massacra, é que eu me massacro constantemente. Na realidade, o outro é como se ele decodificasse o meu sentimento de punição, os meus conflitos, e ele vai traduzir isso em palavras claras. Já que eu não consigo perceber, o outro vai me mostrar que na realidade eu estou me massacrando. Então não guarde mágoas com a pessoa. Se sentir raiva, ódio, perdoe o outro, né? E pegue essa grande oportunidade que o outro está lhe dando, que ele está lhe mostrando os pontos fracos, né? E aprimore-se. Ora, tem uma prática, né, dentro da Seitonoye que chama meditação Shinsonkan. Se você acompanha os programas da Seitonoye, já deve ter ouvido. Se você ainda não acompanha, ligue para a gente, né? 0800-77-02-600. Informe-se onde que você pode frequentar uma reunião da Seitonoye. Inclusive, se você ligar para a gente, você vai estar, olha que afortunado, ganhando uma revista, né? E aí você vai ter material para estudar, para conhecer mais. E quando você pratica a meditação Shinsokan, você sai deste mundo fenomênico e entra em contato, vamos dizer assim, na verdade, com a sua própria origem de filho de Deus, né? E esse filho de Deus transcende tudo. Então, é natural que a gente também, às vezes, encontramos situações adversas. Mas quando a situação aparece, é porque hoje nós temos essa consciência. Ela está me mostrando alguma coisa que eu tenho que melhorar. Encare dessa forma que a vida, com certeza, deslancha.
Marcos? É, eu vejo nos exemplos de vida dos atletas paralímpicos, por exemplo, né? Músicos que, um violonista que não nasceu sem braços, já pensou? Fala para o sujeito, você vai tocar violão? Você já imaginou, o cara não tem braço? Sim. E o cara dá concerto com o quê? Ele toca violão com os pés. É. Então, quando a pessoa crê nela própria, ela transcende essas limitações do plano fenomênico, vence inibição, complexo de inferioridade, tudo. Ela tem que acreditar nela e dizer, eu nasci para ser feliz. E abraçar essa causa aí. Esse é o objetivo da vida, ser feliz. Obrigado. Muito obrigado. Pedro Gabriel, obrigado, Pedro Marcos. Obrigado a todos. Muito obrigado. Muito obrigado. Depois desse banho de sabedoria e conhecimento capaz de levantar o astral de qualquer um, vamos ao nosso momento de reflexão. Palavras positivas e fisionomia alegre abrem a porta da felicidade. Muito obrigado. Palavras de Luz 2006. Não adianta ter um olhar heróico, mas indeciso, nem ser boa pessoa com os outros e carrasco consigo mesmo. Para torná-lo alma cada vez mais coerente, é que esteve no ar mais um programa Aceite ou Noie, um modo feliz de viver. E olha, tenha convicção que Deus não vem para extinguir o medo, nem para controlar misérias, mas para dizer que é o seu Pai amoroso de todas as horas. Então, vamos nos conectar a esta grande vida do universo que é Deus, através deste nosso sagrado momento de oração reservado para você. Muito obrigada pela sua companhia. Oração para transcender a treva. Deus é luz infalível que ilumina os passos do homem nos momentos em que ele passa pelos trechos escuros da estrada da vida. Se você está prostrado pela tristeza, enxugue o pranto, levante os olhos e veja a luz de Deus. Se você se perdeu na treva, levante os olhos e veja a luz de Deus. Você encontrará infalivelmente consolo, alegria, o caminho certo e a coragem para prosseguir. Deus não está num lugar longínquo, e sim bem perto, dentro de você. Para transcender a treva, mentalize o seguinte: sou filho de Deus. A luz de Deus está dentro de mim e me orienta. A luz de Deus é a luz da sabedoria. E onde a luz da sabedoria incide, jamais pode permanecer em treva. Agradeço a orientação da sabedoria de Deus. Muito obrigado.